Oi gente, começando mais um vídeo aqui no nosso canal. E pra quem não me conhece, eu sou a Alene Gomes. Sejam bem-vindos pra mais um vídeo aqui no nosso canal. E no vídeo de hoje vocês vão acompanhar aí como foi o casamento da minha irmã. E também teve um almoço de domingo na casa dela. A minha mãe foi pra lá, levou o bebê, levou também meu irmão Samuel, de 6 anos. Antes de continuar, já vai deixando seu like aí valioso pra estar ajudando o nosso canal e também na divulgação. E se você é nova por aqui, se inscreva, ative o sininho pra você não perder os próximos vídeos. Então, simbora pro vídeo. Luiz Marcos Campos Rodrigues. Você falou quanto ela tá linda? Que noiva mais linda. Porque ela todos os dias. Não, mas é hoje. Tem que falar hoje também. Falou que ela tá bonita. Isso, eu acho que você está linda. Sim. A noiva maravilhosa. Encontrei com ela no elevador e falei. Marcela e Gabriela, eu desejo que vocês sejam muito felizes. Que vocês sejam melhores amigos, que vocês recordem que o casamento é uma reafirmação desse sim que vocês vão dizer pro Gustavo todos os dias. Então que vocês digam sim para essa vida toda junto de vocês todos os dias. Desde os pequenos detalhes até os maiores gestos. Que vocês entreguem de fato a vida um pro outro. E que vocês sejam muito felizes e abençoados. E vamos à manifestação. Prontos? Respondam sim ou não a minha pergunta. Marcelo Rodrigues dos Santos, é da sua inteira legítima vontade, como Gabriele Gomes da Silva, como sua legítima esposa? Gabriele Gomes da Silva, é da sua inteira legítima vontade, como Marcelo Rodrigues dos Santos, como sua legítima esposa? Sim. De acordo com a vontade que ambos acabaram de professar perante mim, de receber e tomar de mulher. Eu, em nome da lei, está claro. Casados, podem se beijar, podemos aplaudir. Seu Marcelo. E nós vamos assinar, depois a gente faz. Marcelo, aqui uma rubrica e aqui o nome do senhor completo, tá? Paparazzi aí, ó. Oi, irmã, que tirando foto, né, irmã? A gente vê no parque e minha irmã tá ali embaixo, ó, tirando foto. Tchau. E você não tira foto, não, é? Eu tô off pra câmera hoje. Aqui tá. Eu vou tirar foto minha também. Tá bem linda, tirando foto. E aqui, gente, é muito lindo. Olha isso. Até casa, cara. Vai correr, mulher. Francisco tá aqui também, ó.
É a dama de honra aí, ó. E eu gostei daqui, é muito bonito mesmo. E agora a gente vai descer as escadas, ó. Pra ir lá pra baixo. Aí eu vou mostrar pra vocês ali, ó. É tipo um laguinho pequeno. Olha lá. Vamos lá embaixo. A gente vai fazer um tour pela noiva. Vamos mostrar primeiro a cara dela. Toda suada. Tá gatona. Já chorei. Aí já chorou demais. Vou botar a flor aqui pra aqui o buquê barriga, dela, né? Gente. Tá maravilhosa, minha. E aí, Bia, falei, foi o vestido da Shein. Vestido da Shein. Esse trem aqui do cabelo da Shein. Esse aqui também é da Shein. Na verdade, tudo da Shein. É meio da Shein. Pois é. Aí a gente... Tá aqui, gente, ó. Nesse lugar incrível, ó. Um lugar muito bonito mesmo. Bora, meu povo, subir, vai ter a foto. Tava mostrando pra vocês, ó. Nós tava lá em cima. É tipo uma casinha de madeira. Olha, Lucas. Você vai cair lá embaixo, cara, cuidado. Não nada. Olha, Isabel, lá em cima, lá, apareceu. Assim, correndo lá. Tá vendo, Isabel? Lá na frente, lá. Aquele jardim que vai pro pescador. Tridente. O Bill é fundo, ó. Ah, peixe. Eu vou ele desce, né? Tá vendo ele? Minha gente, eu mostrando aqui pra vocês, né? No caso, eu já tava em casa, já era domingo. Não mostrei falando porque aqui os vizinhos estavam escutando música muito alto. Aí o único jeito mesmo de falar com vocês é narrando. Tinha mostrado já a cama arrumada. Aqui eu tava lavando algumas roupas do Francisco. E aí também tinha algumas louças pra me lavar, né? Porque eu não queria ir pra casa da minha irmã e deixar a louça suja em casa, né? E também mostrando pra vocês um pouquinho do tempo lá fora, ó, pela janela. Parecia que tava nublado aqui, caía uma chuva, menino. Aqui eram algumas roupas que já tinha. Eu tinha que colocar lá pra dentro de casa. E aqui eu vou mostrar pra vocês que o Francisco, ele tinha limpado o quintal. Porque, menina, a situação tava feia, viu? Tava cheio de mato. E também que ele estava, tava quase chegando na janela. Vocês acreditam? Tava muito alto mesmo. E pra ali, menino, tem alguns lixos que precisa também pegar e jogar fora ainda. E essas toalhas aí eu tinha colocado mais cedo. E aí elas já estavam secas, só voltava mesmo guardar. E tava dando um ventinho muito bom, viu? Aqui as plantinhas, ó, já estão grandinhas. Também vou estar mostrando pra vocês as outras plantas, né? A atualização de como é que tá por aqui. E o Francisco, ele teve que podar. Teve que tirar algumas folhas porque elas estavam amarelando. Como falei pra vocês, né? Que as plantas, elas estão com ácaros. E o Francisco já jogou um negócio aí nelas, que eu me esqueci agora o nome. Mas não tava resolvendo, aí ele teve que podar mesmo. Mas daqui um mês as folhas tudo volta de novo e aí vão ficar bem verdinhas. Mostrando também ali as outras plantinhas, né? Já estão enormes também. Daqui um tempo, menino, a gente vai ter que mexer tudo de novo, trocar tudo de vaso. E algumas já começaram já a florir, ó. Aquela dali e essa daqui, ó, da flor branca. E a outra aqui, ó, a rosinha. Ela é uma rosa deserto deitada, né? Porque ela não fica em pé, olha o jeito que ela fica. Deitada. No dia que ele teve que tirar as folhas, eu fiquei com dó das plantas, né? Olha essa daqui como ficou. Ficou mesmo um talo. E aí, enquanto eu tava aqui em casa cuidando das coisas, lavando louça, cuidando da roupa, o Francisco, ele tinha ido lavar a moto. E aí eu fiquei aqui e aí eu fiquei mostrando pra vocês as coisas. Nessa aqui é a planta que eu tinha ganhado da vizinha, já tá enorme. E a pitaia, se vocês lembram, era bem pequenininha também. Olha o tamanho dela agora. Depois ela vai subindo, ó, vai estrepando no pau, ó, aí vai subindo. Eu me esqueci agora, menino, não daquela planta ali. Mas que vocês se lembram, minha gente, só tinha dois mesmo, ó. Agora vocês veem, tem quatro. E também tem o rabo de macaco, que ela era um rabinho bem pequenininho mesmo. E olha o tamanho.
E também mais pra frente ela também vai dar flor, gente. Vocês acreditam? Ela dá flor. E já tem dois rabinhos lá dentro do vaso lá, ó, crescendo. Mas é bom demais quando o quintal tá limpo, sem mato, grande. E o tempo tava assim, ó, já pra chover. Como o Francisco ele tinha ido lavar a moto, eu falei pra ele, filma um pouquinho lá, pra me colocar no vídeo, só que ele filmou em pé, né? E aí, mas ele tá sabendo que nas próximas vezes que ele for gravar, é com o celular deitado, né? Pra ficar melhor pra vocês ver o que tá acontecendo no vídeo. Mas esse já foi bom, porque já tomou iniciativa filmando, né? Quem sabe daqui uns tempos o Francisco vai estar filmando pra vocês, né? E a moto ficou bem limpinha mesmo, porque também se fosse pra lavar em casa ia demorar bastante tempo. E aí a gente já tava atrasado também pra ir lá pra minha irmã. E aí, enquanto isso eu tava em casa, me lavando louça e cuidando da vida. I know that I haven't been who I was. I am supposed to be the one you can trust. I feel so useless cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright. Cause I know that you deserve much more than this. If you give me one more chance, I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know that I'm lost without you. I'm not without you. I hope I can show what you mean to me. Cause I don't know. Tinha essa vasilha aqui, ó, que eu tinha que encher de feijão e também um pote de biscoito. E essas garrafas aí, menino, sempre tem, né, pra encher. Mas aí depois a gente vai tá enchendo quando chegar em casa. Porque eu tinha que fazer essas coisas mesmo rapidinho. Porque quando eu chegasse só fazia janta, né, e tudo tava certo. Se você tá gostando desse vídeo, comenta aqui embaixo o que você tá achando. Vocês que já me acompanham aqui bastante tempo, comentem aqui no vídeo o que vocês querem no canal, sugestões de vídeos. Porque tem gente que assiste pela TV e aí acaba não comentando. Mas faz um sininho, vem aqui com o celular e comenta o que é que você quer ver aqui no canal. E também o que é que você achou do vídeo pra tá ajudando. E aí, menina, eu já fui pegar logo as roupas pra estender lá fora. Mas tem uma coisa que me incomoda sempre, sabe? Porque sempre tô arrumando essa casa e sempre tem bagunça. O problema sou eu, será? Acho que é, porque eu sou uma pessoa organizada, ao mesmo tempo eu não sou. Francisco, ele tava doente, né, por alguns dias, como vocês sabem que ele pegou dengue. Mas ele não vai se escapar não, viu, menino, de depois arrumar o quarto da bagunça, porque tá precisando mesmo. E aqui eu já tinha estendido já algumas roupas, estendi aí mesmo na área. Ele fala pra mim, Lene, por que quer que tu não arruma o quarto da bagunça? Aí eu falei, eu não, vai que sai um rato de lá. Aí por isso que ele tem que limpar. Já essa bagunça aqui, ó, vocês estão vendo algumas lixaiadas aqui na área. Depois, menino, quando eu for dar uma faxina, eu vou pegar tudo e jogar fora. E também mostrando pra vocês lá no final, né, a costela de Adão. Ela ainda tá lá, menino, se recuperando. Pois é, menino, fui lá e estendi a roupa igual a minha cara, como vocês podem ver. É porque eu tava apressada. Eu falei, ah, menino, vai estender aqui de qualquer jeito mesmo. Daqui a pouco vai chover, daqui a pouco tira. Senão vai ficar aí mesmo até eu chegar. E aqui na porta de casa fica juntando sandália. O Francisco nem usa mais. E aí, ó, pra piorar essa daqui, onde eu usei quebrou. Tá querendo matar agora. É porque o Francisco tem mania de ficar guardando coisa, sabe? Às vezes a sandália lá já tá velha, às vezes já tá com um parafuso embaixo colado e ele ainda deixa lá na porta. Mas é assim mesmo, igual desodorante. Às vezes tá vazio e ele vai jogar fora, ele não joga não, fica lá deixando acumular. Se eu não for lá, menino, pegar no guarda-roupa e jogar no mato, ele não tira. Já comigo no armário da cozinha, ficava guardando tampa que nem usar mais. Ia pra piorar, a bacia nem existia. Um dia criei coragem e joguei as tampas fora. Então já tava chegando lá na casa da minha irmã, né, meu povo. E aí o meu cunhado, ele recebeu a gente, ó, no portão. Aí minha irmã já foi lá no fogão lá mostrar, ó, o almoço pra vocês. Ela disse que é Masterchef. Aí ela mostrou ali o molho de carne moída, o arroz, a batata fritando. E ela ia fazer uma lasanha. E aqui tava minha mãe, meu irmão, o Francisco. Agora mostrando pra vocês a fofura, meu Deus do céu. Meu irmãozinho mais novo, ó, gente.
como é fofo. Tem dias só que nasceu, menino. Acho que tem 2 semanas. Mas é fofo demais. Dá vontade de apertar, menino. Enquanto isso, a dona Gabriela estava lá montando a lasanha. E aí ela tinha colocado molho, agora a massa. E agora ela vai vir com o recheio. Que já era eu, menino, depois do almoço. A Francisca, ele tava ali jogando no celular. Aí a gente tava escutando a musiquinha e depois eu fui lá falar com o Samuel. Então, Samuel, hoje a gente tá aqui na casa da Bia, né? É. E tu tá só bagunçando. Eu tô tirando a mambate. Hã? Mambate tá bem quente. A bola. Tá procurando o quê? A bola. Uma bola. Uma bola? Olha lá, ó, as plantas dela lá. Tô mostrando aqui as plantas dela. Tem mais lá na frente, né? Ele também, né? E aí depois meu cunhado foi pegar o nenenzinho. Aí ele tava dormindo ainda, menino. Só dorme, mas é fofinho. Então, gente, tô passando aqui pra finalizar. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Encontro vocês aqui comigo no próximo vídeo. E um super beijo da Samiga Lane. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.